Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Hoje eu vou conversar com você, né, que é iniciante, tá começando agora. Eu tenho nada mais, nada menos que 22 anos de mercado. Tô no mercado, entrei no mercado de 99 para 2000. Nós estamos em 2022. E lá atrás eu tinha os mesmos problemas que vocês têm hoje. Então, eu vejo muita gente com dificuldade, né, de entender como que você pode começar no mercado, o que que vai te ajudar ali, o que que vai somar você se tornar um trader profissional e quem sabe lá na frente viver do mercado e fazer disso a sua profissão. Beleza? Vou te contar nesse vídeo. Aí roda a vinheta. E lembrando o seguinte, hein? Dia 11 do 12 vai rolar em Masterclass FineMate às 17 horas de Brasília. Dia 11 do 12, 11 de dezembro agora, então fica ligado aí. Então já tá rolando a inscrição, o link tá aqui embaixo, é só clicar. Não vai ser pelo YouTube, vai ser muito exclusivo, é a primeira Masterclass da FineMate. Vai ser por uma plataforma própria. E não é de graça, não. Por que que não é de graça? Porque eu quero que você se dedique. Eu quero que você se empenhe. Dinheiro pra mim não faz diferença, não, tá? Porque tá mais barato. Tá mais barato que uma coxinha, mano. É pra você se empenhar mesmo. Você pode, até depois que passar a Masterclass, se você quiser ir lá pegar o dinheiro de volta, você vai lá e pega. É só pra você se dedicar. Até porque se entrar 10 mil pessoas lá, não vai bater o meu trade. Então, não é dinheiro, tá ligado? É pra você se dedicar mesmo. Então, assim, 15 reais, beleza? Pra você... Pra gente separar o joio do trigo, pra não entrar qualquer um e entrar só a galera que tá dedicada, a galera que vai se dar e a galera que vai se empenhar no material que a gente vai colocar lá, beleza? Porque só pra você dar valor, você tem que dar valor de verdade, beleza? Então, 11 do 12, 17 horas, Masterclass FineMate, então anota aí na tua agenda, beleza? Mas antes de eu te mostrar, isso aí é o seguinte, irmão, tem que entrar lá no FineMate Club, cara, porque lá eu tô todo domingo deixando ser antenado. Primeira coisa é entrar lá com a gente lá, começar a respirar o mercado, tem que entrar pro jogo, hein? Então, aprende a jogar quem joga o jogo de verdade. Você pode estar jogando mal, tá jogando bem, mas você tem que estar jogando. Você não vai aprender a jogar ali se você não joga. Quer dizer, só teoria, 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 teoria também cansa. Se você não for pro jogo, você não vai praticar. Você tem que praticar para poder virar um bom jogador. E é lá no Famite Camp que eu vou te ajudar a praticar, porque é lá todo domingo eu te deixo antenado do que tá rolando. E duas terça-feira por mês eu te mostro tudo que já passou e como ainda pode terminar a sua semana, beleza? Então, clique e vai lá pro Famite Club. Show? O que que eu faria, né, se eu fosse começar no mercado hoje? Vamos imaginar que o Marcelão chegou agora, não conhece nada de mercado, abri aqui o YouTube aqui, apareceu um ads aqui de gráfico, e um cara ganhando dinheiro e me mostrando ali que tá ganhando grana, e o cara mostrando da Ferrari, e o cara mostrando o celular ali operando e ganhando dinheiro pra caralho. E conheci o mercado através dessa tentação aí. É, o que que eu faria hoje? Primeiro ponto, eu seguiria uma estratégia muito parecida com a estratégia que eu segui no poker. Não sei se vocês sabem, mas eu tenho investido muito no poker ultimamente. Não investido pra ganhar dinheiro, né? Mas eu tenho meta de ganhar alguns torneios. Eu tô treinando pra ganhar alguns torneios grandes, como o Sunday Million, por exemplo. É uma das metas que eu tenho, pelo menos chegar na mesa final, né? E recentemente eu comecei a me dedicar muito ao poker. O que que eu fiz? Eu sabia que eu precisava de uma estratégia. Eu sabia ali, pô, eu preciso de uma estratégia pra poder estar na mesa com esses caras, pra poder estar jogando com esses caras aqui. Eu preciso de uma estratégia. Sem estratégia eu não vou vencer isso aqui. Então, um dos primeiros passos, eu acredito tanto pro mercado, tanto pro poker no geral, é estudar por meios próprios. Entende? Estudar por meios próprios. E caso eu fosse escolher alguém para pegar algumas referências, sabe? Se eu fosse escolher alguém para assistir um vídeo ou para pegar algumas referências, eu iria escolher uma pessoa que fosse jogadora de verdade. E no mercado, gente, é fácil saber quem é jogador e quem não é. O jogador, ele conversa diferente com você. O jogador tem uma cara diferente. Ele trata com você diferente, entendeu? Você sabe que o cara joga. É só olhar pro cara que você sabe que joga. E tem os trades de internet. Esse é o grande problema. Tem os atores. Tem os jogadores, tem os player e tem os atores. Quem é os atores? É o cara que posta Ferrari o dia todo, posta carro. Aí ele muda pra uma mansão e posta... A vida do cara desceu um saco, porque ele posta o dia todo. Graças a Deus, eu acordo de manhã, não tô preocupado em postar porra nenhuma. Muitas vezes eu até me privo de ficar postando, porque também ficar mostrando vida demais também é foda, né? Então, eu fugiria desse tipo de cara, porque automaticamente já é fácil identificar que o cara não joga. Ah, o cara mostra vida boa, mostra carro, mostra casa, mostra viagem e tudo, mas não mostra uma boleta, não mostra uma operação, entendeu? Então eu sairia desse cara, caso eu escolhesse aprender com alguém, eu sairia desse cara correndo. Porque o cara não tem conteúdo, ele não tem o quê? Ele não joga. Ele ganha dinheiro com marketing digital, marketing digital dá dinheiro. Então ele ganha dinheiro com marketing digital, não com o mercado em si. Então o cara não tem nada para somar na minha vida.
Então, o meu tempo ele é muito valioso, sabe? Eu já acordo de manhã entendendo como que eu posso melhor aproveitar o meu dia. Então, eu jamais iria me permitir perder o meu tempo com um cara que não tem habilidade e não tem conhecimento de mercado para poder me passar. Se ele não tem nada para me passar, automaticamente eu já iria descartar ele. Se o cara me mostra só palhaçada, novelinha, sabe, roteirozinho lá, novela o dia todo, e prato de comida, e viagem, e carro, e mulher, e não sei o que, meu irmão, não tem nada pra mim aqui, entendeu? Não é isso que eu tô buscando conhecimento. Então já descartaria. E eu escolheria ali uma pessoa que fosse jogadora de verdade. Tem que jogar, não é por simpatia, não tem simpatia. Às vezes você pode não gostar do cara, mas o cara é um puta jogador foda. E às vezes você pode ter simpatia pro cara que não joga porra nenhuma, então tem que ficar atento nisso. Então eu iria buscar uma referência dessa forma e aprender por meios próprios. Desenvolver o meu próprio operacional em cima daquilo que o cara tá me ensinando. Então em cima daquilo que ele tá me ensinando, eu iria desenvolver o meu operacional em cima disso. E aí eu ia entrar pro jogo. Dentro daquilo que eu tô aprendendo, eu ia entrar pro jogo da minha maneira, da mesma forma que eu fiz o poker. Quando eu comecei a jogar as primeiras mãos, eu não sabia nem o que que era... Até hoje eu não sei, cara. Até hoje eu não sei o que que é o flop, o pré-flop, o river, turn, né? Até hoje eu não sei, se perguntar pra mim. Mas eu sei a sequência. Então, ou seja, eu aprendi o jogo ali jogando, entendeu? Eu sei a dinâmica, eu sei a prática. Mas se perguntar pra mim os nomes ali, eu não sei. Isso é um sinal que eu aprendi praticando, que eu aprendi com a mão na massa, sabe? Então, assim, vai aprender? Aprende com a mão na massa. Eu te ajudo. Te passando conhecimento, te passando o que é legal, o que não é bacana, os padrões que mais funcionam e tal. Enquanto você não for pro jogo de verdade, você não vai jogar. Então, vai pro jogo, tá? Nem que seja pequenininho, sem dolinha, mas vai pro jogo. Então, você deve escolher uma estratégia também, né? Escolhe uma estratégia, fica bom nela, aí opera a FiMate. Então, a FiMate é a sequência que eu sigo, eu já sei todos os padrões ali, eu tenho uma estratégia muito bem desenhada. Você pode operar o que você quiser, até média móvel. Bollinger Band, Ishimoku, né? Oscilador de tendência, rastreador de tendência geral, Price Action. Opera o que você quiser, FiMate, vem pra FiMate que FiMate é sucesso. É a nova análise gráfica, né? Você pode operar o que você quiser, desde que você tenha uma estratégia. Escolha uma estratégia, fique bom nela, pratica ela todo dia. Não fica nessa neura, ai, a estratégia não funciona, ai, eu tô tentando... Às vezes você tomou um stop ali numa semana e acha que não funciona, entendeu? E é só um stop naquela semana. Para você aprender a lidar com a estratégia, você vai ter que aprender a lidar com o 0-0, vai ter que aprender a lidar com o stop, vai ter que aprender a lidar com os ganhos, entendeu? Então escolhe uma estratégia, não fica trocando muito de estratégia e segue ela. Não troca também muito de paridade, escolhe um mercado no começo ali, você tem uma estratégia muito bem desenhada, sabe? Resposta para tudo, né? Take, stop, né? Momento de tirar o risco da operação, onde comprar, onde vender, resposta para tudo. E escolhe uma paridade ali no fórum, um pela 10, escolhe uma paridade ou um mercado que você queira especificamente e fica ali imerso no jogo. 1, 2, 3... 4, 5, 6 meses na sua rotina. É impossível você não ficar bom. Junto com tudo isso, né, também, é importante você ter uma estratégia ali de crescimento de capital. Tipo, pô, quando eu comecei no mercado, uma coisa que fez, o que fez muita diferença pra mim é eu gastar menos do que eu sempre ganhei. Eu sempre gastei e vivi muito abaixo do que eu posso, sempre. Então hoje o cara me vê ali, sei lá, às vezes eu posto no Instagram, né? Eu pago uma média ali 100, 150 mil reais de cartão de crédito. Aí às vezes eu posso ficar falando, caralho, o cara tá torrando. Não, irmão, tô gastando uma pequena partezinha do que eu ganhei no mês, fica tranquilo. Não chega nem 5% do que eu ganhei no mês. Isso é, por mais que é um valor alto, isso é gastar menos do que você ganha. Cada um na sua proporção. Se eu hoje posso gastar um valor bacana, e mesmo assim, ainda é menos do que eu ganho no mês e bem menos, é porque eu venho trabalhando isso lá de trás e tô acostumado a viver abaixo do que eu posso lá de trás, entende? Então tem uma estratégia de crescimento. Por quê? Tem um cara que coloca o dinheiro na corretora, tipo 100 dolinha ali, né, 200 dolinha, e aí ele vai fazendo o lucrinho dele, só que no meio ele saca. Você tem que entender qual que é o seu plano. O seu plano é comprar alguma coisa ali no meio, daqui a pouco, daqui 2, 3 meses, 1 ano, comprar alguma coisa. Sacar esse dinheiro, comprar alguma coisa. Ou o seu plano é acumular capital para um dia você viver do mercado. Para viver do mercado é aquela regrinha básica. Exposição baixa, lucro alto. Entende? Você tem que ter uma exposição baixa diante do teu capital e aquele lucro ser significativo para você viver. Então você tem que estar muito bem resolvido aí no mês. Você fica sacando aleatório de qualquer jeito, aí depois coloca mais, saca. Já tá uma bagunça. Tem que ter um plano aí pra você seguir, entende? Então, diante desse plano, cara, segue o plano. Ah, eu não vou sacar esse dinheiro, vou acumular, vou fazer na aporte, vou fazer na aporte, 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 e não saco. Beleza, segue, cara, não fica sacando, não. Ah, eu quero, eu já tenho um valor aqui, eu vou sacar X por mês. Tá sacando X por mês. Mas o interessante é que mesmo com o saque que você faça, a sua conta continue crescendo. Então não adianta, por exemplo, no mês você...
lucrar 20 no mês e sacar 40. A sua conta vai diminuir. Então, o seu saque tem que ainda permitir que a sua conta cresça, né, cara? Porque a ideia é que a sua conta cresça. Então, ter uma estratégia, né, de crescimento da sua conta é uma parada que fez total diferença na minha vida lá atrás. Entender o quanto que eu ganhava lá atrás, o quanto que era meu custo de vida. Não permitir ultrapassar aquilo, entendeu? E sempre tá sobrando, né, o a mais ali para ficar reaportando. Então, isso vira uma bola de neve e a gente chega onde chegou. Beleza? E para finalizar, né, uma parada que eu tive lá de trás e tem até hoje muita personalidade, irmão. Não permita que ninguém influencie nas suas operações. Você tá estudando, você tá se dedicando. Então, é você que tem que marcar o gráfico ali, e quando marcar o gráfico, muita confiança, entende? Não fica lá em grupinho de WhatsApp ou em qualquer grupinho perguntando: ô fulano, onde você tá comprando? Ô fulano, onde você tá vendendo? Fulano, onde você tá saindo? Às vezes você pergunta isso pra se sentir confortável. É que nem um cara que comprou Oi, ele fica entrando em grupinho de WhatsApp, pergunta: e aí, o que vocês acham da Oi? Na verdade, ele quer que chegue alguém com uma palavra confortável para falar: meu irmão, fica tranquilo que a Oi vai subir de novo. E às vezes não vai, ele só quer aquela palavra confortável. Ele quer ouvir o que é interessante para ele. E às vezes você está se auto-sabotando. Então já cria a personalidade assim: o meu estudo é o meu estudo, eu me dediquei para isso, essa é a minha marcação e é nela que eu acredito. E o mundo pode estar jogando milhares de informações em cima de mim, é a minha estratégia que eu sigo. Eu não quero saber nada que estão trazendo para mim. Então no comecinho, não deixe de se influenciar, porque às vezes a gente perde bons talentos. Tem muita gente boa que começa a voar, cara bom, menina boa, e aí no meio, infelizmente, se perde, porque foi deixando se influenciar para um lado e para o outro. Isso é uma desgraça, beleza? Deixa um like aí no vídeo aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal pra gente aí. Comenta aqui embaixo se as dicas te ajudaram. Eu sei que só tem ninja aqui no meu canal, né? Só tem ninja. 85% do meu canal, mais ou menos, é só gente muito avançada, ninja de verdade. Mas tem sempre a galera nova que tá chegando que precisa dessa palavra amiga. Valeu? Vamos que vamos e até a próxima. Tchau.